Opa, fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Tio Blinder e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje, cara, eu tô aqui com mais um vídeo aqui no server do Abel. Eu ainda não fiz minha casa, cara. Eu tô pegando bastante recurso aí pra poder fazer a casa de pedra e poder fazer o murozinho em volta de madeira, né, cara? Mas bom, eu domei aqui outro parasauro, domei um de lua aqui, level 54. E a parada mais foda que eu domei foi esse jão, cara. O Jão tá level 68, cara. Eu domei, ele tava level 66, por aí. E, cara, o Jão é muito forte, mano. O Jão é foda demais, cara. Gostei muito de domar o Jão. Mas beleza, cara. Ó, já vai deixando aquele like, compartilha o vídeo. É nóis. Vamos pro vídeo. Eu vou tá pegando aqui, cara. A Sheila, porque o João tá bugado, a Abel botou ele dentro de casa, não sei como, e agora eu não consigo tirar, mano. Mas bora lá, bora lá, bora tá saindo aqui pra ver o que que o mundo nos espera, mano. Eu quero tá encontrando hoje um Pteralodon, ou tá encontrando, talvez, né, cara, se a gente achar um dente de sabre pra gente poder domar. Só que pra isso a gente vai precisar de flecha narcótica, mano. Então vou ter que domar na porrada. Ai, ai, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui hoje, cara. Essa tribo da zoeira aqui é bem gente boa, mano. Eles me deram um full raid aqui. Então, queria agradecer aí, ó. Valeu, tribo da zoeira. É nóis. Vamos pra lá, cara. Eu nunca explorei pra lá. Vamos dar uma explorada pra ver o que rola. Bom do parasauro, que ele é grande, né, mano? Então, acaba que a gente consegue tá andando até um pouco debaixo d'água sem ele ficar boiando. Mas quando ele fica boiando, fodeu, né, mano? Ele vai muito lerdo. Opa, Raptor. Eu quero fazer uma gangue de Raptor, cara. Se você juntar vários Raptors juntos, mano, eles ficam muito fortes, cara. Vamos bater nesse bicho aqui. Para, Sheila, não bate nele. Nossa, mano, a Sheila tá arregaçando o Raptor. Mas a Sheila dá muito pouco dano, cara. Então eu acho difícil ela matar ele. Meu Deus, o bicho não desmaia, não. Ah, mano, matamos. LOL. Que bosta, velho. Perdi vida pra caramba, para nada. Pelo menos a gente pegou carne. Pô, Sheila, você não pode bater, não, mano. Eu tenho que deixar a Sheila no neutro. Ou tá indo pra longe quando eu vejo um Raptor ou algum bicho que eu queira domar. Senão a Sheila mata, mano. A Sheila tá ficando forte, cara. Ela tá com 1.000 de vida já. Tá com. Acho que ela tá com 175% de. Ah, não, esse daí é outro. Ela tá com. 800 de vida, 850 de vida. Stamina tá 240. Melee Damage tá 187% e o movimento tá 127, não, 167. Então ela tá rápida, mano. Tá rápida com muita stamina e dando bastante dano, cara. A parada agora é só upar ela mesmo. Mas bom, a Sheila ela não é muito pra matar bicho nem nada, mas se vir um bicho atacar ela, ela tem que saber pelo menos se defender, senão a gente vai morrer com ela muito rápido, cara. Opa, aquele cara ali tem um parasauro, mano. Bora matar. Não, mano, eu sou muito mal, cara. Mas tem que ser, mano. Você tem que seguir o padrão do Rush, cara. Se. Os mocinhos nunca sobrevivem, cara. Esse que é o padrão. Não se sobrevive sendo mocinho, mano. Que nem o Logan fala, cara. Mas olha a porrada de casa que tem aqui, mano. Você é louco. Mas eu acho que esses parasauros aqui nem são de pessoa, não, mano. Ou, ah, não. Se bem que são sim, ó. Ah, mano. Eu quero invadir essa casa depois. Aí, ó. É do cara, mano. Que isso, velho. Ó, o dono dos caras. Level 90, mano. Você é louco. Ah, não. Eu vou matar. Opa. Porta de tete, mano. Ai, ferrou. Corre, Sheila. Caralho, mano. Eu esqueci, velho. Esses bichos vão matar a Sheila, velho. Nossa, mano. Caramba, velho. A Sheila não vai aguentar, vai morrer, cara. Caraca, velho. Você é louco, mano. Mata, Sheila. Você consegue, mano. Eu tô em cima de você, você consegue matar. Caraca, velho, o Dodô ele tá dando hit, tá até, cara.
que tá dando hit agora, mano? É o Dodô, filha da mãe. Corre, Sheila. O Dodô vai matar a Sheila, mano. Nossa, velho, que vacilo. Eu esqueci que se eu batesse na casa do cara... Ah, mano, não queria matar os dinos desse cara, cara. Eu sinto mó dó. Boa, Sheila, boa. Ah, mano, na moral, que sacanagem, cara. Matar dino de pessoa é muita sacanagem, mano. Que paia. Só queria invadir a casa dele, mano. Na moral. Nu, mano, pensei que meu coração tinha morrido por Dodô, velho. Eu ia rir demais, cara. Ó, tem Narcoberry aqui, cara. A gente precisa. Vamos ver aqui. Pô, mano, coitado, cara. Comedora. Matamos tudo, velho. Mas é, foi a invasão sem querer hoje, cara. Beleza. Tem Berry, cara, mas a gente não precisa de Berry, que é fácil de pegar. Vamos ver, esse cara deve ter item, hein, mano. Ajuda a destruir aí, Sheila. Se eu não me engano, a Sheila nem destrói casa. Nossa, velho, a Sheila tá muito quase morrendo. Eu acho que deve ter umas três portas dessa, cara. Então a gente só vai conseguir destruir uma com a Sheila e o resto a gente vai ter que bater na picareta. Então a gente tem que ir consertando, consertando, consertando. Até abrir tudo, cara. Mas a gente vê se esse cara tem item, cara. Que eu não sei se esse cara... Aê! É, mano, tem... Até tem item sim, cara, ó. Pegar aqui, ó, fibra, cara. A gente precisa de muita fibra. Porque agora que a gente tem... Eita, mano, o cara tem item, velho. Isso é louco. Vamos fazer aqui umas narcóticos, que a gente precisa de narcótico. Que lá em casa não tem o negócio de fazer narcótico, eu não sei fazer, cara. Mas, meu Deus, o cara tem item, mano. Invadindo o barraco, mano. Invasão CC4 again, mano. Invadimos de novo. Pô, mano, mas que dó do cara, velho. Sacanagem. Tribe of Digão. Beleza, mano, vamos fazer narcótico aqui. Mas é assim que se evolui, cara. Porque provavelmente se o cara, ele tivesse um dino melhor que o meu, provavelmente ele ia entrar na minha casa, cara. Então, a parada é que geralmente quem tem o melhor dinossauro, quem tem mais level ou quem tem a arma melhor, acaba ganhando, cara. Mas esse cara tem loot, hein, velho. Não sei se vocês estão vendo aqui, mano. Ah, velho, que palha, deve estar escuro, né, mano. Eu vou pegar a fibra dele, vou pegar a madeira. Eu até vou fazer aqui já, vou fazer as paradas de madeira, mano. Vamos fazer aqui mais... Eu vou precisar de fundação, então eu já vou fazendo aqui fundação, cara. Vou fazer aqui duas fundação pra ficar mais leve. Aí, beleza, cara. Vamos ver aqui, ó. Ah, aqui tem pedra pra caramba, mano. Acho que depois eu vou voltar aqui e vou pegar as pedras. Ou vamos ver se a Sheila consegue carregar, mano. Mas eu acho que a Sheila não consegue carregar a pedra. Nossa, velho, a Sheila tá muito quase morrendo. Coitada, mano, ela levou muito dano. Mas coitado é do cara, né, velho? Coitado, velho, o cara foi invadido aí e perdeu tudo. Mas é a vida, cara, é a vida. Às vezes a gente ganha, às vezes a gente perde, mano. Eu vou me organizar aqui, pessoal, e eu já volto, beleza? Aí, mano, eu vou deixar aqui algumas frutas, cara, porque a Sheila não tá conseguindo carregar, então eu vou deixar aí pro cara... Pra quando ele entrar, ele conseguir domar pelo menos algum bicho, algum simônia, parasauro. Porque foi paia, né, cara? Mano, eu sinto muita dó desses caras, mano. Mas é a vida, mano. Eu já fui invadido aí umas 8 vezes, cara. Não no server do Abel, porque eu acho que o server do Abel, já que o Abel tem um clã foda, o pessoal fica com medo de invadir, cara. Mas, assim... Em outros servidores, cara, quando a gente era o clã pior, mano, nossa, a gente se ferrava demais, velho. Tô pesado, mano, eu vou ver se eu comer aqui essas azulberry. Não, vamos dopar aqui o narcótico. Ah, mano, nem assim a gente consegue andar. Cê é louco. Aê. A gente não vai poder subir na Sheila, senão ela vai ficar pesada. Então eu vou guardar aqui pedra, que pedra é muito pesado, cara. Vou guardar também mais pedra e narcótico. Beleza, mano. Agora a gente já tem narcótico. Já conseguimos invadir alguém. Boa, mano. Boa, boa. Vamos guardar aqui as paradas na Sheila.
Vamos ver se a gente consegue subir nela ou não. Ó, a gente consegue subir nela. E ela não tá tão lenta não. Beleza, cara. Vamos ver aqui. Opa, tá vindo um cara ali. Ah, não, né não. Ué. Ih, ferrou, mano. Se esse cara vier, mano, a gente tá ferrado, porque eu não tenho coisa pra bater nele. Vamos ver aqui, ó. Eu quero fazer uma tocha logo, velho. Senão vai ficar muito escuro pra vocês verem. Porque eu uso aquele negócio de gama, né, mano? Eu consigo enxergar tudo de longe. Mas vocês não têm esse negócio. Não sei se no Fraps tem ou não, mas vamos ver aqui, cara. Porque eu acho que vocês não enxergam o que eu enxergo. Pelo Fraps ele abaixar um pouquinho, né, cara? Aí, ó, aqui tem os narcóticos. Eu vou pegar aqui. Eu vou deixar a Narcoberry pra ele, cara, pra depois ele usar. Ó, mano, ele tem metal. Vamos pegar metal que a gente precisa de metal pra poder fazer a casa. Não, pra poder fazer as armas. Porque pra mim não vale a pena fazer casa de metal, não, mano. Que você usa C4 pra destruir casa de metal. E pra destruir casa de pedra você também usa C4 agora. Então acaba que não vale muito a pena. Que isso? Eita, é um Dodô, mano. Nossa, é louco. Dodô tá lotado de berry. Eu vou pegar essas berries aqui e vou guardar aqui. Mano. Full clout. O cara fez 1.000 capacetes de clout, velho. Mano, eu já ia dar o tchau aqui, se liga só, velho. O cara fez uma casinha de tete, mano. Opa! Mano, eu não entendo esses caras. O cara rodeia tudo de madeira, faz uma parte da casa de tete, tá ligado? Então, tipo assim, o telhado, cara, você até pode fazer, mano. Que o telhado é mais difícil, né, mano? Mas fazer, por exemplo, a porta aqui, cara, não vai adiantar nada, mano. Vamos lá, Sheila. Sheila destruidora de casas, mano. A gente tá quase quebrando aqui. Mano, casa de tete não vale nem um pouco a pena se fazer, velho. Porque você quebra muito rápido, cara. E assim. Mesmo. Opa! Caramba, o cara tem 3 baús já. Você é louco. Vamos ver esse daqui que não tem que dar pin code. Não tem nada. Tem nada. Vixe, mano, acho que não tem nada. Vamos ver esse daqui. Parado mesmo a gente quebrar os baús da picareta, mano. Que é bem fácil, velho, se o baú tiver picuja. Sai daqui, Sheila. Meu Deus, mano. A Sheila bugou. Você é louco, velho. Como é que você entrou aqui, Sheila? Véi, a Sheila tá destruindo o negócio errado, velho. Parou, Sheila. Para, mano. Meu Deus. Neutro passivo. Aê. Que bosta, Sheila. Agora eu vou ficar dando hit em você. Ah não, nem vai. Boa. Quebrar o baú do cara, mas eu também acho que não vai ter nada nesse baú, mano. Ou talvez tenha, né? Que ele botou pin code. Mas eu acho que esse cara já mudou de casa, mano. Vou bater aqui com a tocha. Caramba, mano, com a tocha quebra muito mais rápido, cara. Com a tocha dá muito mais dano, mano. Bosta, também. A tocha quebra muito rápido também, velho. Ai, agora a gente não tem item pra fazer nada. Quebrar no soco, mano. Não tô nem aí. Tem que ser doido, mano. Opa, tem item sim, cara. Boa. Pegar raid, pedra, mais raid, fibra. Cara, eu vou pegar essa fibra toda que a gente precisa muito de fibra. Não vou pegar tudo, não. Vou. Ah, não. Vou pegar tudo, cara. A fibra é levinho. Bora, Sheila. Agora a Sheila vai estar tá bugada, mano. Pra quem não sabe, se você apertar T, você faz o bicho te seguir. Então você não tem que clicar lá e botar order falling, alguma coisa do tipo. É bem facinho mesmo, você só clica lá e ele começa a te seguir. E agora a Sheila bugou. Mas bom, galera, o vídeo ele vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like que vai ajudar demais na divulgação do vídeo. Comenta aí o que você achou, que também ajuda pra caramba, beleza? É nóis, galera. Valeu. Falou!